Aí pessoal, tudo beleza? Aqui é com mais um vídeo pra vocês. E hoje vai ser um vídeo rápido. Eu vou ensinar vocês a baixar e instalar o KineMaster Pro Edição V9, um dos melhores e mais completos editores de vídeo. Esse KineMaster vem com todos os efeitos desbloqueados e também ele é sem marca d'água. Que é marca d'água? Não sei. É quando você edita um vídeo e depois de salvo fica o nome do editor do lado da tela. E agora chegou a hora dos salves. Um salve pro João Paulo Souza. E se você quer comando de salve, já sabe, né? Se inscreve no canal, levite seu like e sem mais delongas, vamos pro vídeo. Pessoal, primeiramente vocês vão clicar no link que eu estarei deixando aí embaixo na descrição do vídeo. E clicando nesse link, vocês vão vir direto para essa página aqui, pessoal, sem enrolação. Aqui nessa página do Mediafire. Vocês vão clicar aqui nesse verdinho aqui, ó, em download, 20 MBs. Vai esperar um pouco, ó, que vai vir uma mensagem aqui. Aí, pessoal, já tá fazendo download aqui. Se o seu aparecer uma mensagem aqui falando que pode danificar seu dispositivo, pessoal, pode clicar sem medo, porque isso é tudo mentira, pessoal. Todo download que você for fazer fora da Play Store, aparece isso, pessoal, mas pode clicar sem medo se aparecer. E aqui, pessoal, nem apareceu a mensagem, mas já foi direto pro download. Vou clicar aqui em abrir. Aí pessoal, já cliquei aqui em abrir, vai vir direto pra cá. Instalação bloqueada, vai aparecer por segurança. Eu vou clicar aqui em segurança, configurações, quer dizer, aqui embaixo, ó. E vão vir aqui em tela de bloqueio e segurança. Vem direto pra cá, pessoal. E vocês vão clicar aqui em fontes desconhecidas, ó. Vocês vão ativar essa opção, porque senão não dá pra fazer o download. Vocês vão ativar ela. Ok. E já ativei, pessoal, ela, ó. Só clicar em instalar agora. E vai estar instalando, galera. Com sucesso. Pra instalar demora um pouco, não é tão rápido quanto que nem o download. Eu vou esperar aqui instalar, pessoal, e já volto. E galera, app instalado, olha só como vocês podem ver. Vocês vão clicar aqui em abrir, aqui embaixo. Vai estar abrindo o aplicativo. Já vai direto. Olha pessoal, vai aparecer essa mensagem aqui, você fica com me permitir. Está tudo certo. Olha que legal a capa dele, pessoal. O da Play Store, galera, eu aconselho vocês a não baixarem o da Play Store, porque todos os efeitos dele, a maioria pelo menos, né, são pagos. E também ele não tem essa capa assim, não. Isso aqui tem de morcego. Ele não tem essa capa assim, legal. Ele tem capa assim, que são todos pagos, os efeitos. Olha aqui, KineMaster Pro Edit. Tá com esse amarelinho aqui, ó. Essa bolinha amarela. Vão ficar em projeto vazio. E olha só o diferencial dele, pessoal. Ele é tudo de outra cor também. Da Play Store é totalmente diferente. Da Play Store é rosa. E é mais um. Esse daqui é um dos melhores, pessoal. Vem tudo desbloqueado, todos os efeitos. Tudo. Eu não vou ensinar vocês a editar vídeo nele, pessoal. Também no YouTube tem vários vídeos ensinando a vocês a editarem. É só vocês pesquisarem no YouTube. Porque tem vários tutoriais ensinando a editar no KineMaster. E eu não vou ensinar hoje, pessoal. Talvez eu possa ensinar num vídeo futuro a editar, mas hoje eu não vou ensinar. Ó, olha, e aqui. Clicando aqui nessa casinha aqui embaixo, ó. É a loja dele. Vocês vão clicar aqui em agree antes de continuar. E olha só, pessoal, tanto de efeito desbloqueado. Tem vários efeitos. Isso daqui, pessoal, é tudo efeito, ó. Vários efeitos. Vou clicar aqui, num aqui pra vocês verem, ó. Já tá desbloqueado esse efeito aqui, ó. Deixa eu ver qual é o efeito que é. Olha que legal, ó. E pra desbloquear esse efeito, ó, já tá desbloqueado na verdade, pra instalar ele aqui, ó. Vocês vão clicar aqui em transferir. E já vai estar baixando o efeito pra você usar na sua edição aí. Mesma coisa com os outros efeitos.
Olha só o tanto de efeito que tem. FX. Vários efeitos. Tem efeito de foto também, ó. Strikers. E pra voltar, vocês clicam aqui, ó, onde eu cliquei. E já vão direto pra fazer. Kine Master aqui, galera. Tem o famoso Chroma Key. Que é Chroma Key? Não sei. É. Quando você grava um vídeo de um fundo verde ou azul escuro mesmo, e dá pra você cunhar outro fundo. Que nem ele faz no fundo, é o mesmo sistema que ele faz quando vai editar um filme. E é muito legal isso, pessoal. E olha só, galera, o design dele, ó, é todo diferenciado. E é muito mais bonito. E é isso, pessoal, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado e também espero que tenha ajudado vocês bastante aí. Pessoal, não esquece de deixar o seu like aí, galera. E também se inscreve ainda, não esquece de se inscrever no canal, porque estamos quase chegando em 500 inscritos, pessoal. Compartilhe esse vídeo com seus amigos aí que tem um canal e não achou o editor bom ainda. E esse editor, sem dúvidas, é um dos melhores editores. E galera, não esquece de ativar o sininho das notificações. É só clicar aí no sininho. É bem fácil, pessoal. Não esquece, não custa nada. Porque toda vez que eu postar vídeo novo, vocês vão ser notificados. Comenta aí embaixo o que você achou desse vídeo. E até o próximo vídeo. Fui!